Aí o cara, rapaz. E aí, cara? Tudo bom? Tudo. Tá varrendo, é? Não, tô sujando. Tá varrendo não. É agora, hein, ó. Ó, ó. Segura! Começa! Amar é bom, chora, não dá. Ai, ai! Ai, não. Dá licença! Deixa eu ver. O nome deste automóvel, por favor, em voz alta. Transporte aqui em Cartagena, Colômbia, se chama Buset. E o motorista? E meu motorizado se chama Busetero. Tá tranquilo. Paguei um cara pra vir aqui fechar aquela janela lá, ó, de tijolo. Daí, meia tarde, eu liguei pra ele e digo, cara, tá pra dar uns ventos fortes aí, fecha a porta da garagem pra mim. Daí ele disse assim,
Tá, e o carro que tá dentro? Eu disse, não, não dá nada, pode deixar o carro lá, só fecha a porta. Fecha a porta da garagem. Aí ele pegou e fez isso aqui, ó. Deixou a janela lá, né? Não mexeu mais na janela. E olha o que, que ele fez aqui. Fechou a porta da garagem, aí onde tá o carro. Agora como é que eu tiro pela janela? Um, dois, três. Vai, filhão! Bicho chuteiro, o cara botou a maçaneta aqui pra dizer que é quatro portas. E põe aí. Desgraça. E aí, ele? E aí? Ô, falar que você é corintiano, cara? Não. Vocês quiseram só. Não. Não, é quinta, né? Desculpa aí. Tem uma Kombi! Calma, calma! Tem Kombi, louco! Ai, eu filmei! Agora! Agora! Um, dois, três e... Nossa. É o contrário! Ninguém monta ele não ou monta? Você tá metendo roseta nele demais. Bora. Monta ainda? Roseta foi feita pra meter roseta nele. Não, mas você leva pesada. O que que eu falei? Puta que pariu, cara. Ai, dá, não! Ei! Vai matar, ó! Ai!
É, gente. A putaria tá é geral, moço. Meu Deus, olha só, sexo oral entre animais. Olha, bombando. Ó, um comendo rabo e o outro bombando na boca, ó. Olha só. Gente do céu, o trem tá tudo perdido mesmo. Olha aqui, três. Olha, bombando. Ó. Ô, Marcelo. Olha o palinho virou lancha, mano. É lugar, vai descer, segura o bruto, nossa puta que pariu. Não vai dar pra mostrar ela toda no vídeo, deixa eu ver se eu consigo. Mãe! E olha pra cima. Aí olha aqui pra câmera. Merda. Meu Deus. Não, vai pra ele. Opa! Caralho, mano! Caralho! E lá, avistou o cara lá! Caralho! Caralho! Aqui o sistema é mais bruto. Me presta aí o abridor de cerveja aí, parceiro. Aqui nós vamos abrir assim, ó. Aí, coroa tirando o cochilo. Coroa de salgado aqui do Antônio do BNH. Ó, vai cair, caiu. Olha lá, ó, caiu. Ê, Demir! É. Faz parte, Demir! Mãe, vem cá! Vem cá! Salvo! E todos irão ver... Ai, meu Deus! Vai de novo! Oxi! Bora! Ô Bebetão! A polícia, encosta aí, encosta! Encosta aí, porra! Encosta, porra! Gente, é sério, nós estamos indo pra casa porque essa dor aqui tá com muito dor de cabeça, sabe? Mas eu não estou, só de noite. Eita porra! Que tchau! Não fica segurando aí não! Yeah!
novo. Meu Deus! Tu estica bem o braço pra trás e solta. Vai, deita os braços pra trás, deita. Aí solta, vai. Vai dar certo. Rapaz, ele é melhor do que o menino, ó. Vai dar certo agora. Peraí, não solta que eu tô aqui embaixo. Tá fazendo X. Arroz. Poga. Poga? Pode. Assim? Uhum. Assim, né? É. Solta? Solta. Você está contente, dá um sorriso. Se você está contente, dá um sorriso.
Se você está contente, quer mostrar pra toda a gente. Se você está contente, dá um sorriso. Eu sei que ela tá certa. Amor, sabe que é o marido dela que tá carregando? Pra vocês verem o super-herói aqui, ó. O Batman, cara. O Batman tá vendendo picolé. Olha só pra você ver como tá a crise. Dilma, pelo amor de Deus, sai daí logo, porque senão o cara tinha que estar combatendo o crime. Ele tá vendendo picolé, olha lá pra você ver. Ele é fraco. Eu amo Itaquera! Até buscar. Dá pra fazer aí, de caiu novo. O dente, não? Caiu o dente. Bota a cabeça, Léo! Pau! Trinca zero, viu? É. Ai, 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 tá virado num pau d'água mesmo. Agora não tem mais jeito. Tira a mão. Vai fazer o tipo de um salto de bárbaro, ele vai se matar lá embaixo. Ô, louco! Você é louco! Alô, Rodrigo, essa vai pra você! Beijoso! Abriu a parceira do banco de vinho, parceiro, você vai parar! Ele vai parar! Eu grito pra ele, gente! O salto é duro demais! Cassiane, tô aqui no lock aqui, mano. Pode vir que sai geral aqui, mano. Aí vai, aí todo mundo vai. Aí. Que isso, mano? Foi ela, cara. Ô, Rafael, me ajuda. Tá vindo, Natalia, tá vindo, Natalia. Vou te mandar lá, Natalia. Oxi, sai. Tá atrasando. Vai, vai. Vai, vai.
Ashley e Mirley são as opções para o jogo de hoje. Acompanhando aí embaixo a relação do Figueiredo. Marquinhos Pedroso, tocou pelo meio, Dodô, Rafael Moura. Esticou aqui na ponta, olha o Everton Santos, nas costas do Juninho, tentou o cruzamento, atravessou a bola na área do Curitiba e amassada do outro lado. William Machado, William, como é que você vê esse começo de partida? Chegamos a 10 minutos aqui no Couto Pereira. Me deu dinheiro, rapaz. Me deu dinheiro. Me deu dinheiro. Me deu dinheiro. Me deu, rapaz. Me deu 50 conto aí, velho. 50 conto. 50 reais, rapaz. Você tá cheio de... E agora tem que estar melhor. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Pro Bimbonada! Vamos! E como é que é? É pique! Bora, Joãozinho Torquato, vamos mostrar aqui pra você agora o que é vaqueiro. Vai, João Filho! Tudo bem, Rob? Oi! Vixe, rapaz! A fuga e o cão intercepta um pequeno conflito. O passageiro se entrega. Em seguida, é comandado. Caso o cão reaja contra o sinófilo, o locutor deverá. Senhoras e senhores, em virtude de se tratar de um cão policial dominador e de forte temperamento, o instinto é imprevisível. Aqui só na Bahia, que nossas blitz é assim, ó. Só tem isso na Bahia, nós somos baianos. Meu Deus!
doida, velho. Vai, vai, deixa ele passar. Deixa ele passar, nossa, não foi. Foi à noite. Tem feito isso mesmo. Tanto seleção do Canadá. Eu quero ir lá, eu quero ir lá. Direito isso aí, pô! Ô, Zé no meio, você é um demônio! Arruma o Zé no meio ali, velho!